Luciano Trilha, oficialmente, lembrado do cartaz, são 8 horas e 14 minutos. Agora aqui, super bem sinalizado, né? Lagoinha do Leste, 3 km. Já percorremos 1.500 metros. Vamos lá. Iniciando a subida, né? Tava tão bom. Oito e 19.
essa aqui é toda dura. Um recadinho aqui. Parte do sol. Descida. Thank you.
pouquinho.
5,3 gigas. Iniciando agora a terceira bateria. Olha só, consumindo rápido. Bem, né, com essa qualidade toda aqui em 360. Espero que dê para chegar até a praia agora, né? Vai começar a complicar, você tem que parar e esperar carregar uma bateria. Ainda bem que tem três, né? Então fica sempre uma na câmera gravando, outra recarregando e uma terceira de stand-by. Só que agora nesse ponto já tenho só a da câmera e já duas carregando. A primeira que eu coloquei para carregar ainda nem terminou. Mas vai dar tudo certo. São essas imagens incríveis aqui. Essa trilha tão maravilhosa. Por enquanto, muito tranquilo. É uma área de sombra. Só atrapalha as pedras, né? Prestar atenção para não dar uma topada, que nem eu já dei um monte. Escorregar. E uma área mais aberta. Só pensando, editar todo esse material, olha, trabalho, né? O arquivo de vídeo em 5.7K, muito pesado. Por isso que eu comprei um outro computador. Tá chegando. Visão bonita aqui, né? Capturando esses views. Um ritmo bem lento, justamente para dar mais estabilidade, não cansar muito também, lógico. E a cada 5, máximo 10 minutos, tem que fazer uma parada para encerrar o arquivo e começar outro. Não ter o risco de perder o arquivo inteiro. Uma falha de cartão, uma batida na câmera, como já aconteceu. Ainda não parei para tomar minha água. Esperar chegar lá na ponta. Uma área mais aberta. E eu sei que eu vou demorar mais, porque eu estou fazendo fotos, vídeos. Aí eu paro para descansar.
cuidado, hein? Cuidado com a câmera. Muitos pontos de apoio.
Thank you.
Agora sim, paradinha para hidratação. Boa. Só observando ali, tem uma subida forte ali que vai pro Morro da Coroa. A praia tá quase deserta, o tempo tá maravilhoso. E a água tá deliciosa. Comer. Ai, ai, e aí, bora, né?
cima. Aqui bate pra dentro. Dois trigueiros. Vou começar aqui de cima. Pegava a paisagem. Só que
Cordeiro ao lado do Caminho do Leste. Foi. Conseguimos, hein?